Sabadão gostoso, hein? Ó, acordeon universal, 80 baixo reduzido, sanfona levinha, maneira, boa de som, gritona, tá? Você que tá aprendendo a tocar sanfona aí, quer comprar um acordeon maneirinho, isso aqui deve dar em torno o quê? De uns 5 quilos aí, se der 4 quilos, 5 quilos, bem levinha, tá? Boa de som, afinadinha, cor vermelha, marca universal brasileira, feita em Caxias do Sul, no Brasil, ali nos anos 60, anos 70, tá? Junto com a Todeschini, um baita do instrumento, muito bem conservado, tá? Tem esses papelzinhos, igual eu falei já no vídeo passado, o antigo dono não sabia o nome das notas, deixou o nome do papelzinho. Quando você comprar o acordeon, você fica a teu critério, você fala para mim, Rodrigo, pode deixar os papelzinhos com os nomes das notas, ou você tira para mim. Para tirar é facinho, é só arrancar fora, tá? Quem vai aprender, de repente, já tem o nome das notas aí. Tá bom, gente? Thank you.
Pessoal, tá meio nublado hoje aqui, não tá, às vezes não vai dar uma cor bem bonita, mas tá bem bonitinha a sanfona, tá? Então assim, pessoal, é bem vermelhinha, bem conservada, alça nova nos baixos, alça nova nos ombros, tá? Olha a parte das costas desse instrumento, tá bem bonita mesmo, tá? Um acordeão que não foi furado pra tocar baile, nada. Os fechinhos de fole lá do nosso amigo Itamar, tá vendo, ó? As alças vermelhas. Aqui na parte dos baixos também. Ó, pessoal, pra você ter uma base aqui, ó. Ó, eu seguro com uma mão só pra você ver, ó. Ó, tá vendo? Ó, quando eu falo pra você que é as Universal, o acordeon mais leve que tem. Ó, pode fazer física, ó. Ó, na onde com o acordeon pesado você vai conseguir segurar ele com uma mão só? Ó, olha aí. Olha que belezura. Olha que lindinha. 80 baixos reduzida. Pequenininha, tamanho do 48. Só que a tecla dela não é curta, a tecla dela é larga, tá? Mas olha que bonitinho. Olha que show de bola. Olha, é uma teteia. Quem comprar isso aqui é um instrumentinho pra toda a vida aí, ó. Você carregar aí. Beleza, companheiro? Curte o canal, se inscreve, compartilha, deixa o seu like pra nós. Você que está assistindo nós aí, um abraço para você, muito obrigado. Manda para mim qual é a cidade que você está assistindo nós aí. Curte o canal, se inscreve, compartilha, deixa o like. Um abraço aí para os inscritos. É nóis, brigadão.